Boa tarde a todos. Com as bênçãos de Deus e com a proteção de São Francisco das Chagas, declaro aberto os trabalhos dessa 30ª audiência de metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2019, ocasião em que recebemos os representantes das secretarias de Saúde, Turismo e Cultura, Desenvolvimento e Inovação e Secretaria de Meio Ambiente da Prefeitura Municipal de Taubaté. Essa audiência é realizada em cumprimento ao disposto no parágrafo 4º do artigo 9º da Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, a Lei de Responsabilidade na Gestão Fiscal, que afirma que, até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre, em audiência pública na comissão referida no parágrafo 1º do artigo 166 da Constituição, ou equivalente nas casas legislativas estaduais e municipais. Nessa audiência, após as explanações de cada uma da secretaria, será aberta a palavra aos vereadores presentes que desejarem fazer seus questionamentos referentes àquela secretaria. Para isso, cada um dos vereadores terá o tempo de 5 minutos. Após isso, o secretário também terá 5 minutos para a resposta, o qual não será permitido nenhuma parte nem réplica por parte dos vereadores. Após as apresentações dos dados de todas as secretarias nessa audiência, será aberta a palavra aos munícipes aqui presentes que desejarem apresentar seus questionamentos referentes às metas fiscais, que compreendam o período de setembro a dezembro de 2018. Para tanto, peço àqueles que desejarem expor seus questionamentos que se inscrevam com os servidores Larissa ou Tiago. Cada munícipe inscrito terá até 2 minutos para seus questionamentos. Quero agradecer aqui a presença do nosso secretário de Saúde, João Ebran. Agradeço a presença. Agradeço a presença do gestor de Cultura, Pércio Camargo, representando no ato o nosso secretário de Cultura, Márcio Carneiro. Agradeço ao gestor Edu Chaves, também aqui representando a Secretaria de Desenvolvimento e Inovação. E agradeço ao secretário Paulo Fortes, representando a Secretaria de Meio Ambiente. Passamos então à apresentação dos dados da Secretaria de Saúde, o qual terá 10 minutos para sua explanação. Boa noite a todos. É sempre um prazer estar nessa casa. Hoje, como presidente dessa audiência, o vereador Dentinho, ao qual cumprimento a todos os vereadores aqui, muitas vezes não presentes, mas que chegarão em breve para essa audiência pública. Em relação ao cumprimento das metas fiscais, primeiro quadrimestre de 2019, da Secretaria de Saúde, nós temos janeiro, abril de 2019, onde nós temos o programa de governo, que a gente sempre comenta, né, sobre esse formato. 1006, assistência farmacêutica, 09, sistema de saúde da própria gestão, atenção básica é o 1010, 1011, média e alta complexidade, e 1012, vigilância em saúde. Aqui os senhores podem ver as ações pertinentes a cada programa e o valor liquidado no primeiro quadrimestre, num total de 64 milhões, sendo o aporte de funcionamento das unidades de especialidade em saúde o maior aporte desse valor total. Em relação às despesas aqui liquidada no primeiro quadrimestre, nós temos pessoal e encargos sociais, 34 milhões, outras despesas correntes, 29 milhões, entra aqui as empresas, né, que foram licitadas para realizar determinadas funções, e investimentos no valor de 7 mil reais, no total perfazendo aquele valor anterior de 64 milhões. Há outras despesas correntes, nós temos, como eu acabei de mencionar, os servidores médicos, odontológico, laboratorial, 12 milhões, entre eles aqui também serviços técnicos profissionais de enfermagem, que é o grupo de enfermagem que nós temos nas unidades de urgência e emergência,
Nós temos aqui limpeza, conservação, material hospitalar, todos os itens, outros também como sentenças, locação dos imóveis, contribuições, pedágio, os motoristas que fazem o tratamento fora do domicílio, passagem, né, para os pais, gêneros de alimentação que são fornecidos, entre outros, no valor de R$ 29.981.000. Nós temos também máquinas, utensílios e equipamentos diversos, R$ 7.996.000. E aqui nós temos o período de janeiro a abril, liquidado no primeiro quadrimestre, nesse montante total de R$ 306.064.868.000. Realizações da Secretaria de Saúde, nós temos aqui na assistência farmacêutica no primeiro quadrimestre. Esses dados serão, inclusive, colocados hoje na nossa audiência da saúde. Itens distribuídos, R$ 6.500.000, e receitas aviadas, R$ 175.000 receitas. Aqui a obra do nosso CEMUM, o Centro Municipal de Medicamentos, hoje ele já está, na verdade, concluído, fazendo o atendimento da população no ambiente novo. Para todos que se recordam, é a antiga Secretaria de Saúde, ela foi totalmente reformada, tanto a parte da Secretaria como parte da Vigilância, que teve uma nova sede, que era a antiga White Martins, fazendo a entrega desses medicamentos à população. Atendimentos realizados na atenção básica, nós temos aqui SF, R$ 272.000, e esses aqui não são atendimentos médicos, são procedimentos, desde atendimentos do médico, a vacinação, os curativos, tudo que a gente faz nessas unidades. Como também no PAMO, R$ 409.000, no Qualis, R$ 31.000, saúde bucal, R$ 81.000, lembrar que é quadrimestre, um total de R$ 802.000 atendimentos. Aqui o PAMO São Pedro, a nossa obra está praticamente finalizada, aquela área onde tínhamos a parte que era referente ao atendimento, mas basicamente onde era a nossa cozinha, tinha ali o banheiro, ela teve um problema de infiltração no solo, teve que fazer toda a parte de concretagem, né? E nós terminamos e aumentamos, na verdade, a capacidade de São Pedro. Ela passará logo depois por uma reforma interna, pintura, né, adequação, para com que ela possa fazer o atendimento da população. O SF Piratininga, essa é uma obra que está sendo feita, realizada. Ela está numa fase já de acabamento, um pouco acima dessas fotos que foram retiradas. E, sem dúvida nenhuma, lá nós vamos fazer um outro SF, fazendo lá nesse ESF Piratininga três equipes. E o que vai proporcionar, inclusive, a gente fazer o SF expandido, que é uma nova deliberação do governo federal para com que esse SF, que tenham três equipes, possam atender de uma maneira estendida, desde as 7 da manhã até as 7 da noite, de uma maneira ininterrupta, dividindo, sem dúvida nenhuma, esses profissionais, fazendo com que a gente tenha um atendimento diferenciado. Esse programa nós vamos fazer, nesse momento, a nossa solicitação para o Esplanada, logo depois para o São Gonçalo, porque dependemos da terceira equipe, que já está funcionando desde agosto, mas até agora, desde agosto do ano passado, até agora nós não recebemos o quê? Nem custeio e nem a autorização para se repasse. Estamos funcionando 100% hoje com o custeio da prefeitura. Então, São Gonçalo e logo depois o SF Piratininga. Atenção básica, exames realizados, aqui a gente tem SPX, exame de laboratório, no total de 474. Do AMI, do APAI, né, dos CAPs, né, no total de 334.000. Exames realizados no primeiro quadrimestre, diagnóstico por imagem, exames cardiológicos na Ducordis, exames laboratoriais da Científica Lab, quadrimestre, lembrando, novamente, no total de 152 mil exames. Atendimentos realizados também no CAS, CCZ, no SVO, que é o Serviço de Verificação de Óbito, na Vigilância Epidemiológica, que são as doenças notificadas, a Vigilância Sanitária, 65 mil
atendimentos realizados. Muito obrigado, estou à disposição para qualquer pergunta ou questionamentos. Obrigado, secretário. Quero registrar aqui a presença da Andréia Souza, assessora parlamentar da vereadora Goretti, obrigado. Itamar de Jesus, assessor parlamentar do vereador Boanerji, também as presenças, a dona Dina, assessora parlamentar da vereadora Vivida Rádio também, obrigado pela presença. Quero registrar a presença dos vereadores Douglas Carbone, obrigado, vereadora Lorene. E vereadores, nós tomamos a mesma dinâmica na parte da manhã, concedemos 5 minutos para a explanação ou pergunta de vocês referente ao tema e depois o secretário terá mais 5 minutos para a resposta. E da mesma forma, para termos uma audiência dinâmica, não iremos conceder nenhuma tréplica ou a parte na fala de ninguém, ok? Vereadora Lorene, a senhora tem alguma pergunta? Boa tarde, doutor João, mais uma vez. A gente realizou 21% do previsto anual no primeiro quadrimestre, né? Queria saber o que o senhor atribui aí, ter ficado um pouco abaixo do equilíbrio trimestral, de 30% mais ou menos. Se tem algum, né, alguma situação de compras, algum atraso em contratação ou coisa do tipo que leve esse valor do liquidado no primeiro quadrimestre ter sido abaixo de um equilíbrio de 30% aproximadamente. E acho que eu vou aproveitar e perguntar do funcionamento da assistência farmacêutica. Pessoal, a gente está chegando bastante aqui à Câmara. Fila, o tempo de espera, um pouco da gestão da coisa, mesmo depois da junção do equipamento com a farmácia, a distribuição de medicamentos do governo do estado, né? Se o senhor puder apontar para a população e que se há ações dentro da ação 2307 da gestão do programa assistência farmacêutica que possam nos próximos quadrimestres melhorar a agilidade, celeridade com mais recursos, não sei, para essa atividade. Obrigado. Vereadora Loreni, em relação, eu vou começar pela assistência farmacêutica, né? O que nós temos lá hoje no CEMUM, e as fotos foram mostradas, é a Central Municipal de Medicamentos. A gente tem uma monitorização a respeito do tempo de espera, a gente tem especificamente nela o que nós entregamos, tanto que nós tivemos o maior número de entrega de medicamentos à população de Taubaté nesse quadrimestre. É impressionante, quase 7 milhões, né, de unidades de medicamentos entregue à população. Nunca Taubaté entregou tanto medicamento do que agora nessa fase. Sem dúvida nenhuma, a gente tem picos um pouco maior na segunda-feira, um pouco menor nos outros dias, mas isso acontece em Taubaté como acontece em todos os outros lugares. Se eu for falar, tirar medicamento e colocar um outro item também, acontece da mesma forma, né? As unidades segunda-feira na unidade de urgência e emergência é o maior movimento que nós temos. O que acontece em relação à dispensação de medicamentos do governo estadual e federal? Há mais ou menos um ano, o governo do estado, por dificuldade em relação até aos funcionários, alguns se aposentando, tinha muito desconforto do taubatiano que ia pegar seu medicamento lá na DRS de alta complexidade, então aqueles medicamentos com custo maior, ficavam mais em fila, demoravam. Então, o governo do estado já faz isso com outras cidades, pediu com que a gente pudesse ajudá-lo. Foi justamente isso, foi uma solicitação ao município de Taubaté e o município de Taubaté, de certa maneira, acatou. Nós contratamos um grupo de funcionários, fizemos com que aquela antiga vigilância epidemiológica, a VE, se transformasse numa unidade para poder receber. Sem dúvida nenhuma, tivemos um pouco do aumento do número de pessoas que estavam lá, estava um pouco defasado aquilo que a gente tinha, de certa maneira, recebido do governo do estado, e aquela ala ficou especificamente. Algumas reformas virão como um todo, por causa da parte do sol, uma nova logística ali para poder, de certa maneira, fazer essa entrega de medicamentos. Ali sim eu tenho tido algumas reclamações, especificamente dessa unidade que era do estado e que nós recebemos.
lembrar que o número que é atual de funcionário da prefeitura hoje é maior do que tinha antigamente pelo Estado. Deixar. Talvez falte um pouco de experiência, porque nós estamos iniciando, talvez falte, na verdade, esse conhecimento da realidade desses medicamentos, tanto o governo federal como o governo estadual entrega. E essa grande dificuldade que nós temos, que também ficamos, não somente com a entrega, mas de conferência de todos aqueles solicitações por médicos, existe um questionário, existe aquilo que precisa checar para saber se está certo, até a gente enviar ao governo. E o que aconteceu muito são as dúvidas, né? Então, as pessoas imaginavam que seria no mesmo local, as dúvidas que têm, na verdade, nos envolvido bastante. Então, nós fizemos a contratação de mais um funcionário, tem um tempo legal, né, para com que esse funcionário chegue. Inclusive, tivemos até que condicioná-lo, esse funcionário, no Comus inicialmente, mas infelizmente não deu certo do Comus. Então, ele retorna às atividades, porque o Comus também perdeu e não podia ficar sem. A gente tenta, de certa maneira, condicionar o bem de todos, né? E estamos fazendo todo o possível. Só que já existe uma outra proposta em relação à distribuição e à dispensação de medicamentos. O governo do estado está fazendo já um piloto no ABC, onde o Poupa Tempo faz a distribuição dos medicamentos. Então, é uma proposta do secretário do estado, né, que ele está colocando no ABC com grande sucesso, onde o Poupa Tempo ele faz a distribuição desses medicamentos. Eu acho importante. Nós tivemos a possibilidade de ajudar o governo do estado, como fizemos com outras ações que o governo também nos pediu. Só que quando dessa deliberação, desse projeto novo, nós iniciamos aqui na nossa DRS com o nosso colegiado, somos 10 cidades do nosso colegiado. Hoje, inclusive, eu estava falando de manhã com o secretário de Pindo, o Fabrício, e aí eu estava falando para ele: Fabrício, vamos fazer aquilo que é possível. Nós vamos entrar na Câmara Técnica, que esse é o primeiro passo, com um projeto fazendo que em Taubaté, no Poupa Tempo, atenda Tremembé, as 4 cidades menores e Taubaté, e que a Pindamonhangaba possa atender Pinda e as outras 3 cidades ali serranas. Esse projeto, sem dúvida nenhuma, passa para o colegiado, vai para a CIB e depois chega até o secretário para ele fazer as deliberações das ações. Sem dúvida nenhuma, é um grande projeto, né? Não tem esse sofrimento, e a palavra é sofrimento mesmo, porque esses medicamentos de alta complexidade, vereador, e a senhora tem esse conhecimento, muitas vezes a falta desse medicamento não impõe nenhum tipo de possibilidade da pessoa ir lá na farmácia, pegar no programa Farmácia Popular, que também é gratuito. Ali na Farmácia Popular, que é gratuito, né? Então, sempre envolve muitas vezes discussões. Em resposta à primeira questionamento, nós tivemos o resto a pagar, que o resto a pagar não está aí, não é computado dessa forma, e sem dúvida nenhuma vai ter um grande aumento nesse segundo quadrimestre. Quando eu recebi, isso nós recebemos lá da Finanças, da Odila, foi o primeiro questionamento que eu fiz sobre esses valores, que está sem dúvida menos. Mas a secretaria tem mantido todo o seu funcionamento, e estamos sem dúvida nenhuma investindo, né? Isso que é o mais importante. Então, não houve nenhum tipo de descontinuidade ou algum tipo de dificuldade na Secretaria de Saúde nesse primeiro quadrimestre. Muito obrigado, e muito obrigado ao tempo cedido pelo vereador Dentinho. Obrigado, João. Agora passo a palavra ao vereador Douglas Carbone. Quero registrar também a presença do vereador João Vidal. Boa tarde, secretário. Agradeço o vereador Dentinho. Da vereadora Lorene, de 21% do executado, 21,17% para ser bem preciso, que representa no quadrimestre R$ 64.868.000. Na saúde, a gente sabe, quanto mais recurso, né, João, a gente sabe que é uma necessidade. Ainda mais agora que a gente está encampando a questão do hospital universitário. E eu vejo aqui uma grande quantidade de exames laboratoriais, por exemplo, diagnóstico por imagem. No primeiro, gente, olha, presta atenção, nós temos 300 mil habitantes, é um número alto.
diagnóstico por imagem, 31.413. Daí a gente tem exames de laboratórios, então análises clínicas, 442.810. É muita coisa, né? A gente sabe que é uma necessidade. Mesmo assim, João, a gente quer fazer um pedido para você, porque assim, a gente sabe que existe uma demanda, a população tem cobrado, porque no começo tinha bastante ações de mutirões de final de semana, principalmente esses exames pela SPX de imagem. Isso funcionava até domingo, marcando essas ações. Eu sei que tem muito exame sendo feito, mas existe ainda uma demanda reprimida que precisa ser... As pessoas têm nos cobrado disso para que elas possam fazer os seus exames. Inclusive os exames de laboratório. Tem gente sendo remarcado para julho, agosto, né? Então, que a gente possa, de repente, fazer algumas ações para tentar voltar, porque eu sei que a sua secretaria fez isso por bastante tempo. Foi uma solução rápida dada, e aí eu faço um pedido publicamente em nome da população, para que a gente possa voltar. Registrando novamente, tem sido feito muito, porque você pegar numa população de 310 mil habitantes, 442 mil exames de laboratório, para você, esse número é imenso, né? Mas ainda mesmo assim, a gente sabe que tem uma demanda aí reprimida que a gente precisa atingir. E aí eu faço esse pedido publicamente, que a gente possa, de repente, voltar com os mutirões, que eu sei que foi uma ideia sua e da Rosa, da doutora Rosa, que a gente possa voltar com esses mutirões para atender essas demandas reprimidas. Vereador Carbone, eu agradeço as palavras. Na verdade, sempre colaborando conosco na formatação da Secretaria de Saúde. O que eu queria comentar é o seguinte, nós estamos planejando todas as ações, principalmente daqueles grandes gargalos que eu vou frisar muito bem aqui a todos. Não é um gargalo de Taubaté, é um gargalo que é do Estado e um gargalo que é do governo federal. Então, nós temos aí ultrassom, endoscopia, colonoscopia, são exames que Taubaté, todas as cidades aqui da região, o governo do estado, tanto que está vindo aí o Corujão, né? O Corujão está vindo justamente nesses dois exames que nós acabamos de falar. Para nós agora, e principalmente para o secretário, nós fizemos algumas ações com oftalmologia no começo do ano, fizemos um grande mutirão. Esse mutirão, ele foi muito satisfatório, porque vocês até aqui na Câmara devem ter notado que diminuiu muito a solicitação da oftalmologia, mas ao mesmo tempo me deixou muito triste. Eu ia deixar isso para a noite, mas vou acabar falando, né? Nós estamos conversando. Nós tivemos 1.500 faltas em 3 meses. Isso é devastador, né? É algo que nós conseguimos, de certa maneira, com um acolhimento, e aí depois, né, eu vou explicar o nosso acolhimento, lá na policlínica, poder absorver das pessoas que estão precisando para não ter esse número. O governo do estado, nós estamos, de certa maneira, fazendo algumas ações, mas o governo do estado, recentemente, agora na nossa última reunião, trabalha com 20% de falta. E se a gente não fizesse as ações, a gente estava trabalhando com essa média. E a nossa média está 18%, 15%, alguns 13%. Endoscopia, vereador Carbone, nós tivemos 42% de faltas. Pacientes que foram avisados, marcados e não vieram fazer. O médico está lá, esperando no mutirão, ganhando hora extra para poder fazer. Então, é conscientização, é SMS, mas isso, de certa maneira, é uma cultura. Por que que é essa cultura? Porque logo que ele não vai, ele entra novamente no sistema e entra. Ele vai para o final da fila, mas ele acaba voltando a fazer seu exame. Nós estamos planejando, mas deixando um pouco de lado e também não seguindo com esse raciocínio, nós estamos agora com a assunção do Hospital Universitário e a sua capacidade de fazer esses exames e juntamente com a DRS, poder ofertar mais exames para o município de Taubaté. E planejando, inclusive, aquilo que eu vou ter no nosso AMI, né? Que sem dúvida nenhuma, nós teríamos aí o AMI até o final do ano,
Agora nós estamos na dependência do governo do estado para fazer o chamamento, a compra dos equipamentos, inclusive uma ressonância magnética para a nossa região, que é um gargalo também, né? Nós temos que o município compra ressonância, mas o volume é muito grande, inclusive até da própria estado, e nós enviamos a São José dos Campos, lá na Santa Casa. Então, todo esse planejamento faz com que a Secretaria de Saúde coloque um pouquinho a respeito do mutirão. Fizemos contratações de profissionais e a gente está com um hospital podendo ofertar. Mas essas ofertas eu não estou fazendo e anunciando como mutirão. Sem dúvida nenhuma, serão pacientes beneficiados com cirurgia, pacientes beneficiados com exames. Já está acontecendo. A semana teve uma senhora que, infelizmente, ela teve um problema familiar, estava com um preparo para fazer uma colonoscopia fora. Ela perdeu a possibilidade de fazer. E aí, como nós temos um hospital que faz esse exame, foi encaixado e aí ela pôde. Não temos mais o cross, aí é feito no hospital que tem, sem dúvida nenhuma, a gestão do próprio município. Então, é esse momento que nós estamos aguardando para, sem dúvida nenhuma, poder fazer esses mutirões ou aumentar as nossas ofertas para os municípios, para os taubatianos. Obrigado, secretário. Quero registrar a presença do vereador Neneca. João Vidal, passo a palavra para o vereador João Vidal. Obrigado, Tinho. Boa tarde a todos e todas, uma vez mais. Boa tarde, doutor João Ebran. De manhã eu falava que não... Que buscava não politizar audiências das metas fiscais para a gente ser o mais técnico possível. Mas eu queria ver na meta fiscal, doutor João, essa luta que eu estou empenhado de ver os medicamentos sendo distribuídos nas UPAs. Eu já tive resposta que medicamentos são distribuídos, que dependem dos médicos, mas não é isso que está satisfazendo a população. São 4 UPAs na cidade, a nossa luta para que as pessoas, especialmente a mãe da criança ou a mãe do idoso, passou pela UPA, secretário Odila, numa sexta-feira, por exemplo, e a criança está com febre, está com alergia, está com dor de barriga, que ela possa pegar o medicamento na própria UPA, que o medicamento seja dispensado na própria UPA. E a gente tem cobrado isso, que é uma demanda da população, não é nem do Vidal mais. Então, a gente pôr isso nas metas, doutor João. As respostas vêm que isso já acontece, mas na prática a gente vê que não acontece. A gente ficar na porta das UPAs, a gente faz vídeos e testemunhos diversos de que eles não recebem os medicamentos. O senhor falou de um equipamento de ressonância, não é isso? Sim. Vai vir no AMI. Eu queria saber o seguinte, a prefeitura tem investido bastante numa campanha publicitária aí do HMUT, né? Do Hospital Municipal Universitário de Taubaté. Aquelas imagens que aparecem na propaganda publicitária lá são do Hospital Municipal, aquele equipamento que aparece lá, está lá realmente no Hospital Municipal? Eu não sei de fato, não estou fazendo nenhuma especulação. Para entender um pouco qual que é o objetivo daquele sedutor, aquela sedutora propaganda. Não pense que eu estou querendo fazer exploração política, não. É que a gente fica no meio dessa disputa, porque, infelizmente, não é um problema só de Taubaté. A saúde é uma política pública difícil de se ter uma satisfação plena. É difícil, a demanda é grande, eu sei, eu entendo. Mas quem recebe os reclames da população é quem está de porta aberta para o povo, que é a Câmara. A gente que é aqui o tempo todo indagado pela população. Então, eu queria entender, o senhor falar um pouco, e entender qual que é o objetivo daquela campanha publicitária, porque me parece que aquilo não reflete de fato a realidade, aquela alegria, aquela coisa bonita que a gente vê na televisão, e especificamente aquele equipamento lá, né, colocado no lugar todo... Tudo bacana lá, aquilo lá já está no hospital, está funcionando, o povo entende, vou ter aquilo ali agora, é isso que o pessoal pode entender? Vereador Vidal, sem dúvida nenhuma, quando o senhor fala sobre
a questão, não quero politizar, também não quero politizar. Hoje eu estou aqui como secretário de saúde para fazer um trabalho e resposta técnica, isso que eu posso comentar com o senhor. Em relação às imagens, são imagens do Hospital Universitário. O Hospital Universitário foi feito de alguns locais, principalmente no ambulatório, onde já existe. Mas, sem dúvida nenhuma, o que nós desejamos do hospital é aquilo que o senhor falou muito bem sobre satisfação. E essa satisfação eu não tenho dos pacientes que ficam nas unidades de urgência e emergência e que, sem dúvida nenhuma, terão no Hospital Municipal Universitário de Taubaté. Eu acho que é uma grande realização desde o momento que você possa fazer gestão e ajudar as pessoas. Nesse curto período que nós estamos, de um mês, um período de transição, eu posso dizer ao senhor que já conseguimos ajudar muita gente, muita gente. Muita gente de Taubaté que precisava de um atendimento, nós conseguimos ofertar. E é a primeira vez que Taubaté tem um hospital municipal, é a primeira vez que a gente pode dar continuidade à municipalização, eu vou dizer para você, a municipalização plena de Taubaté. Hoje, eu posso dizer que nós temos uma municipalização plena. Eu acho que quando se fala aquela coisa bonita, aquela situação, entra numa esfera política e, como eu posso dizer ao senhor, eu não tenho a mínima intenção de prosseguir sobre nessa esfera. É uma grande realização para o município de Taubaté. Eu sempre acreditei que a baixa, média complexidade, como é em todas as outras cidades, ela tem que ser feita pelo município e deixar alta complexidade para o governo do estado, o governo federal. E é isso que a gente tem que lutar, fazer aquilo que é correto, e dessa vez eu posso fazer, cabe ao secretário de saúde, com todo o apoio que nós temos do prefeito municipal, fazer um grande trabalho. E vereador Vidal, nós vamos fazer um grande trabalho lá. Se aquela imagem que o senhor viu acha bonito, eu vou fazer com que os locais que estão feios e que o senhor conhece, eles também estejam iguaizinhos esses locais bonitos que foram apresentados. Aquele hospital é um hospital para com que a gente possa não somente ter esse conforto, mas a próprio local mais adequado, como nós fizemos com a unidade de urgência e emergência, que era o nosso antigo pronto-socorro municipal. Hoje está mais limpo, mais claro, mais adequado, tanto que nós recebemos 100% de uma cidade, 80% de outra cidade e 200% de aumento de outra cidade, que aqui eu não vou falar porque são todos colegas, de aumento nas nossas unidades de urgência e emergência, principalmente a San Marino. A San Marino é um local onde nós recebemos um aumento de moradores de outra cidade. Eu acredito que se a gente não estivesse fazendo um trabalho adequado, ninguém viria para cá. Eu até errei o número, tem uma cidade aqui que está vindo 300% a mais do que vinha no ano passado. Nós estamos, sim, a ressonância magnética, ela deve vir para o AMI, ela vai servir não somente a região de Taubaté, mas para as outras 9 cidades, e isso vai facilitar a nossa possibilidade de fazer um tratamento. Muitos acabam até não fazendo um tratamento de alta complexidade de ortopedia, porque essa alta complexidade geralmente precisa de um exame mais, vamos dizer assim, sofisticado, mais adequado, né, para com que isso seja realizado. Os medicamentos nas UPAs, eu respeito a opinião do senhor, sem dúvida nenhuma, nós já lhe enviamos as respostas. O governo do estado, em única fala dele sobre medicamentos nas UPAs, ele pede com que seja feita a entrega de uma maneira racional, e essa maneira racional eu faço muito mais do que isso. A gente tem esse envolvimento, só que um critério que é um critério técnico, um critério médico. Obrigado, secretário. Passa a palavra agora ao vereador Neneca. Boa tarde a todos. Secretário João Ebran, pelos últimos tempos aí, nós vivemos numa cidade onde tem muitas empresas multinacionais,
nós estamos perdendo muitos empregos, né? E agora há pouco você falou que em média de acho que entre 1.000 a 1.500 pessoas que faltam nas consultas, nos exames. Ontem, esse vereador acabou fazendo Requerimento... Desculpa te interromper, mas só para ser claro, 1.500 faltaram somente de oftalmologia, janeiro, fevereiro e março. Tá? Então, perfeito. Esse vereador acabou fazendo ontem um requerimento, tendo que, se não havia possibilidade de fazer um aplicativo, algo que as pessoas possam entender. Tanto que a dificuldade já é tão grande hoje, né? Muitos familiares perderam o plano médico, estão usando a rede municipal. Então, não é justo que as pessoas faltem e deixem outras pessoas esperando. Então, acho que seria importante vocês aí do Departamento de Saúde pensar nisso aí na tecnologia, que ficaria muito mais fácil também. E parabéns pelo trabalho que tem prestado aí. Eu tenho andado pelas UPAs, pelas UBS, só tenho a parabenizá-lo. Eu agradeço as palavras, vereador, e dizer que nós estamos enviando SMS, né? As pessoas, isso é uma conscientização que a gente faz no nosso dia a dia. Nós fazemos... sem dúvida, até também perdi aqui... ao raciocínio, mas SMS. E nós enviamos SMS a essas pessoas. Já fizemos inúmeros, né? Inúmeras ações. Eu estava comentando, eu encontrei com a vereadora até um dia lá, nós nos encontramos, conversamos um pouco, né? Iniciamos uma conversa que depois nós vamos completar sobre, inclusive, a transparência, qual eu deixo muito bem claro sobre isso, que eu sou extremamente a favor. Mas uma formatação diferente que gostaria de ser ouvido, né? De dar a minha opinião sobre isso, de dar um pouco, de levar um pouco daquilo que é técnico. Mas, sim, nós, Lorena, o que a gente precisa é poder, na verdade, você já teve com uma equipe, eu já também recebi sua equipe lá, né? Até comentei com você, e a gente poder construir alguma coisa que seja importante, que seja possível, mas isso nós teremos o tempo suficiente para desenvolver. E hoje, o que está sendo discutido, por incrível que pareça, é colocar os banners com o número de faltas e que está sendo feito pelo governo do estado. Aí eu falei, o governo do estado já fez tanta coisa, nós já fizemos tanta coisa, vamos fazer também? Vamos. Então a gente está e vai colocar os banners avisando quantas faltas. Parece bobagem, mas nós já fizemos tanto que nós estamos voltando, né? Voltando no passado para resgatar alguma coisa para saber. Eu vou repetir aos senhores, 20% é o que o governo do estado trabalha. Nós estamos trabalhando 18% por uma questão que nós acolhemos as pessoas, principalmente na policlínica. Hoje nós temos marcação, só para vocês entenderem, de 11 tratamentos odontológicos. Quando você abre lá, eu marco 13. Porque eu sei que tem duas pessoas que vão faltar. E os colegas que são dentistas, eles não ligam. De muitas vezes, quando todos virem, eles atenderem um a mais. A gente faz todas essas ações para não ter. Mas, infelizmente, é possível faltar e voltar. Hoje eu estava conversando com a minha ouvidoria. Justamente, a gente conversa com todos a respeito daquilo que está acontecendo. Até pela audiência pública aqui às 7 horas, e eu estava falando assim, me coloca o que chega da ouvidoria, aqui na ouvidoria da policlínica, e a principal vinda das pessoas é assim, perdeu e vai lá para falar assim, eu quero reagendar na ouvidoria. Então é uma situação que me deixa bastante preocupado. É lógico que essas ações, elas precisam ser da cidadania. Quando eu converso de uma maneira informal, desculpe, vereador, mas eu vou falar dessa forma, quando eu converso de uma maneira informal na minha casa ou com outras pessoas, eu sempre dou um exemplo. Pare numa faixa para atravessar a rua. Quantos param para você atravessar? Pouquíssimos, pouquíssimos, pouquíssimos. Eu acho dessa mesma forma. Então, você falta o exame, e você não tem a consciência do trabalho que nós temos muitas vezes para ter uma equipe lá
de ter esse conjunto de profissionais para muitas vezes poder fazer ou a consulta ou muitas vezes os exames. Ultrassonografia. Ultrassonografia nós passamos aí a margem de 20, 30%. O que nós estamos fazendo? Aumentando o número de pacientes para fazer no tempo, porque a gente já sabe que esse número vai faltar. Não é a Taubaté que está fazendo isso não, gente. Muitos outros locais, né? Inclusive, eu vou dizer agora para vocês o que eu acho também, chega naquele patamar onde a gente olha e fala assim, ele vai acabar faltando a consulta mesmo. Cateterismo. Eles trabalham com 13 a 17% de faltas nas pessoas que estão agendadas para fazer cateterismo. Então, se cateterismo é algo extremamente grave, né, de detecção de uma doença, imagina para uma simples consulta. Muito obrigado a todos. Obrigado, João. Um minutinho só. Quero registrar a presença da vereadora Vivi da Rádio. Quero registrar também a presença da secretária Dona Odila. Agradecer a presença dos servidores Glauco, a Clara, a Isabelle, que estão aqui presentes. Obrigado pela presença de vocês também. Fátima Prado, assessora do vereador Vanoni, também obrigado pela presença. Secretário, eu vi aqui nas suas apresentações, aqui no programa 1010, ação 1002, o senhor tem aqui a reforma do PAMO São Pedro, tem também do ESF Piratininga, e eu tinha colocado já, acho que desde o ano passado já, alguma coisa relativo ao ESF lá do Jaraguá, onde as pessoas reclamam de calor, que não tem ventiladores para o atendimento, são vidros quebrados, lá também está precisando de alguma reforma. E eu não vi contemplado nisso daqui. Remédio, o senhor já comentou bastante de remédios sobre isso daí. Então, é uma questão que vem bastante para a gente, vem essa cobrança, até mesmo aonde tem, aonde está faltando, e nisso tem a lei minha, a qual... eu queria depois detalhar com o senhor como que a gente pode implementar isso daí, como que está sendo implementada essa lei, para que as pessoas tenham acesso ao medicamento também. E eu não vi aqui, eu vi detalhado o atendimento bucal, se não me engano, 81 mil atendimento bucal. Eu estive aqui no CEL, semana passada, no Centro de Especialidade Odontológica, fazendo uma visita, um excelente trabalho que é feito ali e tudo mais. Tinham reclamações de fila, e aí eu entendi o gargalo dos dias, que eram as segundas-feiras, tanto que eu fui numa segunda-feira, estava totalmente cheio, aí depois eu voltei numa quarta-feira, estava, vamos lá, bem vazio o atendimento. Mas tinha também feito uma visita na parte odontológica da Unital, o qual a Unital cobra parcerias de enviar paciente para eles, que eles estão carentes de pacientes. E conversando com o Dr. Fábio aqui e tudo mais, ele fala, Dentinho, toda vez que é solicitado, a gente envia. Mas eu vou voltar a conversar com a Ana Paula e a gente vê. Mas fica esse gargalo aí também da gente estar cumprindo. Vereador Douglas, o senhor queria fazer uma pergunta, posso fazer para o senhor? Só parabenizar, porque essa semana eu tive conversando com a Nádia da DRS, falava aqui para o vereador João Vidal. Doutora Pacita volta para o HU. Que maravilha. Quem conhece a doutora Pacita, quero parabenizar o senhor, porque a doutora Pacita é um exemplo de ser humano primeiro, depois um exemplo de profissional. E eu tive a felicidade de conversar com a Nádia essa semana e ela volta para o hospital universitário. Eu fiz estágio no centro cirúrgico com a doutora Pacita. Essa mulher tem uma mão de fada, de anjo, para cuidar realmente da questão oftalmológica, das operações. Eu lembro. Só para registrar. Eu lembro, isso. Vereador. A minha filha Carolina, ela tem 24 anos e ela não enxerga de um olhinho. Ela nasceu com catarata congênita, é o vírus citomegalovírus, na época. E quem começou o tratamento da doutora Pacita, foi a doutora Pacita, na época ali no pronto-socorro. Então, verdadeiramente uma excelente. O meu tempo ainda tem 1 minuto e 55, mas são essas minhas considerações. Obrigado, senhor. Senhor presidente, parabéns, João. Parabéns, prefeito, por trazer a Pacita de volta, na onde o povo vai poder usufruir dessa mão de obra tão qualificada que essa médica. Então, parabéns. Olhando nos seus olhos... Quero dizer que eu quero entrar naquele hospital e ver essa mulher operando esse povo de Taubaté e a toda a população que precisar.
Quero registrar aqui a presença também da assessora parlamentar Cíntia Alckmin, do vereador Guarafilho. Obrigado pela presença, Cíntia. Vereador, em relação à PACITA, estou começando sempre pelo final hoje, né? E, sem dúvida nenhuma, grande profissional, ela retorna ao Hospital Universitário. A Nádia, não somente a PACITA, mas a gente tem solicitado a Nádia com que diversos profissionais médicos que estão lá na DRS, muitas vezes fazendo trabalho administrativo, possam vir ao hospital para poder acrescentar, na verdade, tanto exames, consultas, como cirurgias à nossa cidade e à cidade da região. Eu sempre achei isso extremamente correto, mas por uma determinação, né, em ordens superiores, né, no Estado, isso era impossível. A boa notícia, a PACITA trabalha conosco na unidade de urgência e emergência há muitos anos, então muitos que têm alguma coisa ocular, ela faz o atendimento, ela tem um ambulatório, nós somos a única cidade do Vale ter um ambulatório de oftalmologia, ela recebe novamente esses pacientes e faz um excelente trabalho. Jaraguá vai ser contemplado, vereador, nós estamos fazendo, e a Odila aqui, ela sabe muito bem, porque eu vou lá, olha Odila, eu vou fazer mais uma reforma, vou fazer outra, e nós estamos aí com uma programação de 15 reformas que são as maiores, né? Como o CAPZI, como o próprio Fazendinha, como outras unidades que precisam reformas mais estruturais, mas tem unidades, nós somos em 45 unidades básicas de saúde, nós vamos fazer pintura, arrumar essas coisas, porque são pontuais. São pontuais e, sem dúvida nenhuma, isso estará sendo feito. O que nós estamos fazendo? Comprando as tintas, comprando, agora saiu uma grande ata da Secretaria de Saúde, né, Odila sabe, ela sempre fala que a Secretaria de Saúde sabe fazer ata direitinho, né, com toda a logística e toda a ajuda também do setor de compras, que faz parte também da sua secretaria, Odila, com que a gente, sem dúvida, possa comprar torneira, ou sifão, portas, para com que a nossa equipe de manutenção possa fazer isso com mais brevidade possível. Em relação a... tem mais uma pergunta que o vereador me falou, sobre medicamento, os medicamentos. Nós estamos numa fase de estruturar, né? Então, com agora o CEMUM, nós podemos dar voos acima, né? O que a gente está esperando, nós vamos ter um processo licitatório novo do nosso software da prefeitura. Esse software vai ter os SMS, vai ter o aplicativo, ele é um processo licitatório maior do que o anterior. E aí a gente vai poder condicionar, né, pedidos como os do senhor, uma nova formatação da vereadora que a gente vai construir para com que a gente possa fazer isso de uma maneira informática. É impossível, com a grandeza do município, a grandeza da saúde, se fazer isso de uma maneira manual. Impossível. Então, tudo isso ele vai contemplar e a gente poder, né, fazer com que a gente tenha, na verdade, um controle, uma distribuição muito melhor. O importante de medicamento, a gente está distribuindo mais. E o mais interessante, que o Tribunal de Contas esteve aqui e disse assim, vocês estão controlando muito melhor. Vocês controlam muito melhor que as outras cidades. Isso é gratificante. Isso foi um trabalho de 2014 que nós iniciamos. E isso gratifica não somente a minha pessoa, mas toda a nossa equipe de assistência farmacêutica. Mas tem mais uma pergunta que eu não me lembro, vereador. Desculpe para não deixar. E, por favor, desconte o tempo, que senão eu não vou conseguir. Não, fica tranquilo. Estou satisfatório. Vereadora Vivi, a senhora tem alguma pergunta? Obrigada, viu, vereador? Boa tarde. Não. Eu cheguei agora e não pude ver a explanação do Dr. João Hebram, mas não tenho nenhuma dúvida, não. Obrigada. Tá bom. Quero registrar também a presença Karina Pereira, assessora parlamentar da vereadora Graça. Obrigado pela presença, Karina. Obrigado, Dr. João. Passamos a presença agora da Secretaria de Turismo e Cultura, que será apresentado pelo nosso gestor, Pércio Camargo. Boa tarde a todos, vereadores presentes, vereador presidência, vereador Dentino, secretária. Bom, só pedindo desculpas de antemão, que o nosso secretário está
com uma indisposição bucal, então ele não pôde comparecer aqui, ele pediu para eu vir aqui representá-lo e poder explanar, tirar as dúvidas da melhor forma possível. Bom, temos a nossa secretaria, né? Nosso secretário, essa composição da secretaria, Márcio Roberto Carneiro como nosso secretário, temos o Zé da Estrutura, a gente fala pelos nomes ali, o pessoal não identifica, né? O Zé da Estrutura, José Ferreira, nossa diretora Antonieta. Somos dois gestores de turismo, a Luciene e eu na parte de cultura, e temos o nosso gestor da área de museu, que é o Fernando. Bom, no nosso quadrimestre de janeiro a abril, nós temos lá o programa de governo, né? Na ação 3002, que é na difusão cultural, que temos uma assim, com a ação 2090, que é a promoção de eventos culturais, a 2089, o funcionamento de espaços culturais, as 1016, que é construção, ampliação e reforma de espaços culturais. Então, a gente tem ali, no primeiro 2090, com 314 mil e uns quebradinhos ali, funcionamento de espaços culturais, 1 milhão e 24 mil, e construção e ampliação, nós não temos nada. No programa 3003, Museu, Memória e Cidadania, nós temos o funcionamento do Museu do Município e Preservação de Acervos Museológicos, que a gente tem no valor de R$ 319.266. No programa 6004, no desenvolvimento do turismo, nós temos as ações que é a 2289, que é o fomento do turismo local, no valor de R$ 353.000. A 2288, a gente tem o apoio às entidades ligadas às atividades turísticas, no valor de R$ 211.497. A 1062, que é construção, ampliação e reforma também de infraestrutura, que ainda nós não temos nada. No programa 6007, gestão das políticas de desenvolvimento, que é a manutenção dos serviços administrativos, que é o Centro Cultural, a Secretaria, nosso CETUC, no valor de R$ 614.147, totalizando toda a ação no valor de R$ 2.838.449.07. Temos as nossas despesas, que vai totalizar ali, que vocês já viram, pessoal e encargos sociais, no valor de R$ 1.653.222.84, outras despesas correntes no valor de R$ 1.185.226.23, investimentos nós não temos nada, totalizando os R$ 2.838.449.07. Aqui a gente já tem bem mais detalhado, subitens, contribuições, que são para as agremiações carnavalescas, né, que foi no valor de R$ 211.497 para esse ano. Locação de máquinas, equipamentos, R$ 203.000. Serviços de apoio administrativos, técnicos operacionais. Locação de bens móveis e outras natureza. Grade de contenção, pisos, pantográfico, valor R$ 141.000. Aporte para a cobertura de déficit atuarial e do RPPS, R$ 114.000. Uma série de outros, ó, combustíveis, lubrificantes. A gente tem uma pequena frota lá, mas a gente costuma andar bastante por essa cidade aí nas nossas ações culturais. Festividades e homenagens, valor de R$ 34.566. Serviços técnicos profissionais, elaborações de projetos de alvará, contratação de jurados para eventos carnavalescos, no valor de R$ 26.427. Serviços de telecomunicações, direitos autorais, na que teve o carnaval e a colônia italiana, valor de R$ 17.000. Vigilância ostensiva monitorada, serviço de energia elétrica, material de bem ou serviço para distribuições gratuitas, uma série de outros itens que constam em todas as pastas. E eu só acho que aqui no finalzinho, aí no 14, diárias de paz, R$ 50,00. E no totalizando R$ 1.185.226.
A gente tem um gráfico, né, a dotação atual, né, no valor de R$14.095.166,40, líquido do primeiro quadrimestre, o valor de R$2.838.020,14, 20%,14, que nós já utilizamos da verba total. Nós temos no setor de cultura, né, a área de museus, patrimônio e arquivo histórico. Nós temos o Museu Histórico, que é o Monteiro Bato, onde situa-se o sítio do Pica-Pau Amarelo. Temos o Balé da Cidade, ali está colocado como sedes, ali, mas o balé não está mais no sede, ele está lá com a gente no Centro Cultural. Temos as duas bibliotecas municipais, Centro Cultural Municipal, que é o Centro o Toninho Mendes, onde nós ficamos alocados. Temos o Teatro Metrópole, BAMUC. Setor de turismo, temos o nosso Parque do Itaim. A área de museus, patrimônio e arquivo histórico, a gente tem de janeiro a abril a média ali de visitantes. Em janeiro foram 270, fevereiro 141 visitantes, março 545 visitantes e abril 587 visitantes, totalizando nesse quadrimestre 1.543 pessoas visitando nossos museus. Eu acho que podia ser muito mais, né? A gente precisa fazer uma parceria boa com a educação para estar levando as nossas crianças a visitar mais os museus. Algumas exposições, né, lá no nosso Museu Histórico, lá no Museu Paulo Camilo Lier Florenciano, né, tem algumas fotos que foram feitas aplicações de cupinicidas em expositores, né? A gente tem que tomar esse cuidado, porque tem muito material lá em madeira. No mês de fevereiro, algumas exposições, que foi lá de exposições sobre o carnaval. Oficina de conservação preventiva de material bibliográfico. Isso é um material, muita coisa antiga, lá do início da fundação até de Taubaté. Algumas ações que tiveram nos museus, tanto em Quiririm ou ali no Paulo Florenciano, né? Filmagem na Pinacoteca Municipal, Anderson Fabiano, e que fará parte lá do filme que se retrata a vida, pianista Magdalena Guizar. Ali mostra ali a cena, a atriz que representa está tocando piano, mas nós temos um piano muito bonito lá no museu. Temos uma homenagem ao Dia das Mulheres, homenageando Georgina de Albuquerque, né? Algumas fotos, documentos dela lá, é bem bacana isso. Saber que tem pessoas reconhecidas no Brasil todo. Ainda na área de museus, em homenagem ao Dia das Mulheres, a quarta mostra de arte, as Tabaetanas, né? Foi bem legal, tivemos bastante trabalho envolvido, um grupo bem legal lá, mostrando o seu trabalho. Ainda na área de museus, né, alguns folders, fotos que ocorreram lá. A gente tem ali uma foto do sítio Pica-Pau Amarelo. Exposição homenageando Monteiro Lobato. A gente tem bastante material lá de Monteiro Lobato lá. Né, folders. Tivemos ali, ó, bem legal, mostrando todo o trabalho que a gente ocupa aquele espaço, não só para visitantes, mas para outras atividades. Semana Monteiro Lobato, 60ª Semana Monteiro Lobato, abertura, né? No Mistal, visitantes de janeiro a abril. No mês de janeiro, 150 pessoas, fevereiro 133, março 211 e abril 267, totalizando 761 pessoas visitando o nosso Mistal. Ainda no Mistal, algumas fotos ilustrativas, instrumentos musicais bem antigos, exibições de filmes, Cravos Vermelhos, de Dimas Oliveira, exposição temática, Crisante, o Carnavalesco. Para mim, eu gosto muito disso, muitos instrumentos antigos, eu que sou da área de música, adoro. Ainda no Mistal, temos mais exposições. Mulheres
Taubatianas, Pioneirismo e Sensibilidade, Oficina de Direção Cinematográfica, Parceria .mis, Exibição de Filme e Documentário, Hebe Camargo, a cantora do Rádio Paulista. Ainda no Mistal, Pincelando um Obato, algumas fotos ilustrativas do trabalho que foi feito lá, palestra Vida Secreta das Séries de TV, parcerias.mis. Museu da Imigração Italiana, museu muito bonito lá, foi reformado, ficou bem legal, totalizando lá em janeiro, 187 visitantes, fevereiro 181, março 301, abril 497 visitantes, um total de 1.166 visitantes nesse quadrimestre. Teve lá o curso de santeiro, modelagem, aconteceu em janeiro e fevereiro. Mais para frente vocês vão ver o nosso professor de modelagem. Exposição História Contada em Fotos, Santuário Santa Terezinha, Giro de Quiridim, algumas exposições, passeios por lá. A gente está movimentando bastante, tem algumas ações que nós vamos colocar lá no palco de Quiridim, bastante ações musicais lá, vai ser bem legal de movimentar lá a Quiridim. Exposição de Carnaval, modelando tradições com o Eduardo Leison. Inventário de documentação no Museu da Agricultura. A gente procura ilustrar com bastante fotos. Biblioteca Municipal. Em janeiro tivemos 805 visitantes, fevereiro 768, março 724 e abril 761. 3.058 visitantes nesse quadrimestre. Empréstimos de livros. Gostaria que fosse aquele mesmo número, 3.058, cada visitante levasse um livro para casa, né? Mas temos ali um total de 788 empréstimos de livros para se ler em casa. Ainda na Biblioteca Municipal, algumas fotos ilustrativas. Temos um mural de sugestão de leituras, onde eles vão lá e pregam algumas sugestões de leitura para a gente poder incrementar ainda mais o nosso, a nossa biblioteca. Semana Monteiro Lobato, tivemos lá o módulo inicial da viagem literária, algumas fotos de visitas, oficinas, uma série de livros de Monteiro Lobato, visitantes, Biblioteca Municipal de Quiririm. Apesar de ser lá em Quiririm, também tem uma boa visitação, poderia ser mais. Janeiro 128, fevereiro 87, março 130, abril 128, totalizando 473 empréstimos de livros, 156. Mas tem uma observação, teve uma continuidade nesse projeto aí de um empréstimo de livros aí, que é bem legal. Em abril, Biblioteca Municipal lá de Quiririm, algumas fotos ilustrativas também ao projeto, né, de leitura livre, que é a ideia básica da circulação de livros e revistas. Teatro Metrópolis, no nosso primeiro quadrimestre, em janeiro é a férias dos funcionários. Em fevereiro, nós tivemos 4 espetáculos com 1.072 de público. Em março, foram 10 espetáculos, 3.991. Em abril, 8 espetáculos, totalizando 2.594. Nos 22 espetáculos, 7.657 pessoas visitando o teatro, com diversos espetáculos lá. Sítio Pica-Pau Amarelo, Museu Histórico, Folclórico, Pedagógico, Monteiro Lobato. A visitação lá em janeiro, 5.004 pessoas, fevereiro, 1.560, março, 5.660 em mês de abril, logicamente, por ter a Semana Monteiro Lobato, 11.356 visitantes, total de 23.580 visitantes. Legal que lá tem essas aulas de Tai Chi Chuan, lá dentro do museu. Algumas exposições, feiras do museu, legal. Muitos Anos de Vida, Noções Avançadas de um Escultor Natural, é uma escultura muito bonita feita em madeira. Primeiro Conto Regional do Museus da Região do Vale do Paraíba, né? Major Novaes, no município de Cruzeiro, teve uma visitação lá bem legal também. Algumas ações que a gente tem feito,
lá no sítio Pica-Pau Amarelo. Importante ressaltar que a gente tem levado a nossa van literária, turística literária, também, sempre para acompanhar os eventos. Resgatando Taubaté, utiliza também lá no museu, lá para outros eventos. Foi bem legal, segundo encontro regional de museu, R.R. Wagner do Paraíba. Foi bem legal também. Bairro a bairro, a gente, como eu disse, nós levamos a nossa van literária também, juntamente com os personagens do sítio. Uma distração, às vezes, para as crianças que adoram os personagens do sítio. A 60ª semana é Monteiro Lobato, algumas fotos ilustrando a nossa van literária ali. A gente tem o passeio turístico, que é um passeio também que nós fazemos também para conhecimento, né, dos pontos turísticos de Taubaté. Temos o trabalho que foi feito lá, Repintando Lobato, Cores e Formas de Quem Pintava com as Palavras. Foi um trabalho bem legal, feito pelas crianças e para engrandecer mais ainda a Semana Monteiro Lobato. Parque do Itaim, os visitantes em janeiro, 2.471, fevereiro, 1.823 pessoas, março, 3.286 e abril, 4.011, totalizando 11.701. Reforma do Parque do Itaim, Maria Fumaça, a gente já tem uma previsão já para o ano que vem, a gente ter funcionando, se Deus quiser, a nossa Maria Fumaça, ali já é a reforma lá da estação, a gente está em pleno, a todo vapor, para funcionar isso lá. Parque do Itaim, algumas fotos ilustrativas. Banda Sinfônica, concertos da Banda Sinfônica no Teatro Municipal. Fizemos um concerto de carnaval, pessoal meio caracterizado ali de carnaval. Temos Banda Sinfônica na festa de Quiririm. A gente tem um concerto didático, que é muito legal. Nós fazemos isso nas escolas municipais, as crianças adoram. Famuta tocando lá no sítio do Pica-Pau Amarelo. Concerto didático da Usita também, no teatro lá do Séries, foram 750 crianças assistindo e se delirando com a orquestra sinfônica, a gente poder levar boa música para as crianças estarem ouvindo. Eventos do calendário oficial, ações culturais, parcerias da comunidade, os bairros que a gente tem feito, mês de fevereiro, março e abril, totalizando 146 ações. Ações no Centro Cultural, temos diversas ações lá, graças a Deus a gente tem uma movimentação lá, eu acredito que com aproximadamente 1.500 crianças durante a semana andando naquele Centro Cultural com diversas ações, desde dança, música, pintura, isso é bem legal. Nós temos lá também concedendo espaço para o CMDCA, Projeto Guri, Coral de Vozes e o Projeto Olha Arte. Algumas ações culturais, alguns folders, curso de presépios que foi finalizado lá, carnaval, emissões da corte do Rei Momo, mais algumas fotos ilustrativas do carnaval, festa de Quiririm, foi maravilhosa esse ano, cada vez mais bonita, teve o passeio ciclístico lá também, saiu lá do Museu da Imigração Italiana. Algumas outras ações que é pelo PROAC, que nós recebemos aqui em Taubaté, a gente aloca eles, pelo menos nas praças, ou às vezes em alguns teatros, para trazer, para a gente engrandecer mais ainda culturalmente a nossa cidade. Outras ações culturais. O mercado que está sendo foi reformado, a gente deve ter lá um ponto turístico lá. A nossa concha acústica, ali na praça... da Eletro, vamos falar para a Eletro, que todo mundo conhece lá. Agora em julho nós vamos fazer o Festival Celi Campelo lá. Vai ser bem legal, a gente já está com todo um projeto pronto para isso lá. A nossa tenda que foi colocada fixa lá para alguns outros eventos maiores que possam acontecer no Centro Cultural e também utilizado para aulas. Explosão cultural. A gente tem muita coisa aqui para a gente dar. Isso aqui foi fantástico, nós tivemos o maestro João Carlos Martins aqui. A gente colocou mais de 2.000 pessoas lá dentro, lá, e ele ainda achava que não ia ter público. E achava que não teria público, e foi fantástico. Esse dia foi surreal. Ações culturais, outras ações, o passeio, o pessoal veio lá de Aparecida a pé até chegar aqui em Taubaté.
a implantação das placas turísticas, que foi uma parceria com Mobilidade Urbana, que teve algumas parcerias, alguns vereadores nos mandaram emendas, nós conseguimos implementar algumas placas turísticas na cidade. Trabalhos dos professores, professor Xande, professor Leandro, com sapateados de teatro, desculpe, mas são muitas coisas, eu vou tentar passar rapidinho aqui. Festa de Quiririm, nossos professores, professor César com os instrumentos musicais, capoeira de Angola, professor Gilson no teatro, a professora Margarida, que é fantástica, está fazendo um trabalho já pensando no final do ano, fazer um trabalho com enfeites, com reciclagem, as aulas, dança do ventre, hip hop, o nosso cinema funciona nas quartas e sextas-feiras. E finalizando aqui, se alguém quiser, ufa, eu percebo agora porque o Márcio fica cansado quando vem aqui falar, que são muitas ações. E olha, só tocou quando eu me esqueci com o dedinho, viu? Porque então, o meu dedinho ficou aqui, ó. Eu ficava toda hora, olhava, desculpa, apertava, gente. Mas tranquilo. A gente mas sabe é que é uma secretaria bastante atuante, a gente sabe o serviço que o Márcio realiza. Passo a palavra à vereadora Lorene. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Bom, desculpa ser repetitiva, pegar você para Cristo. Os pontos que eu vou colocar aqui nessa nossa audiência de metas fiscais, eles não são para você, para a Secretaria de Turismo e Cultura diretamente. Eu já falei em várias outras, mas eu fico intercalando um pouco para não ficar chata demais. Mas eu preciso ser, sabe? Tem hora que desanima um pouco, suportar algumas coisas que a gente nem precisa, né? Coisas que não valem a pena. Mas aí eu recebo mensagens de gente que está assistindo a TV Câmara, que tem um público formador de opinião, de qualidade, e a gente vê que sim, vale a pena. Respira e fala de novo, pela 10ª vez, 20ª vez, pelo 3º ano, que eu estou aqui completando 2 anos e meio como vereadora. Então, sim, vale a pena, eu vou ser insistente, vou continuar falando, porque eu estou aqui como eu sempre estive, desde o meu primeiro ano de mandato, nessas audiências que eu acho tão importantes de acompanhamento das metas fiscais, mas para discutir metas fiscais. E aí, se me permita ser repetitiva, eu tenho por experiência que a força da minha fala e dessa insistência minha ao longo desses 2 anos e meio, ela traz alguns resultados, sim, e ajuda a resolver algumas coisas. Só que eu estou sentindo que chega uma hora que tem um limite também, e aí não, a gente não consegue avançar mais. Do que eu estou falando? Desse PowerPoint, eu insisto, gente, foram 73 slides, em que somente em 4 deles a gente falou do dinheiro, dos valores, dos números que a gente está aqui para discutir nessa audiência de hoje. Eu sei que a Secretaria de Turismo e Cultura faz coisas brilhantes, maravilhosas, faz muito até para um orçamento que, na minha opinião, é pequeno, para o tanto que vocês poderiam ainda alcançar da população e ter uma visão que eu tenho de uma política pública intersetorial, que produz qualidade de vida, que faz prevenção de saúde também, assim como esporte, de doenças mentais, de pessoas idosas, como a nossa população que vem envelhecendo. Mas vocês mostram as infinidades de ações práticas, os números de pessoas atendidas, que são muitos. E como eu sempre coloco aqui também, eu sempre, só quem não quer ver que não vê, eu sempre reconheço o que é bom, o que avança, o que evolui, mas é a minha função falar do que está ruim, do que está com problema, para a gente buscar soluções e resolver as questões da população. E eu enxergo que essas apresentações, essa audiência, é uma audiência com problemas, né, do ponto de vista da gente conseguir enxergar quanto se gasta para efetivamente se realizar cada uma dessas ações e como é que a gente pode melhorar, potencializar o gasto do recurso do povo de Taubaté. Então foram 73 slides, com 4 falando de números, das metas, e eu não consigo detalhar o quanto se gasta para levar a aula de dança do ventre, de hip hop e de balé. Eu não sei o quanto custa para que eu possa discutir como vereadora, como alguém que tem que cuidar e zelar do orçamento e do dinheiro do povo, para que a gente possa potencializar, fazer mais, né? Se a gente conseguiria tirar de algum lugar para colocar em outro, aumentar o alcance
disso para a população, porque eu sei que tem fila de espera, porque eu sou uma das pessoas na fila de espera da aula de balé, por exemplo, como eu costumo dizer, porque eu uso os serviços públicos da cidade também. Enfim, mas eu sinto, para fechar, que chegou no limite do que eu posso falar. Porque eu já falei hoje, algumas vezes, já é a quinta ou sexta secretaria que eu estou citando essa mesma fala, ainda insistindo e sendo repetitiva, só que eu identifiquei aqui hoje, numa conversa, inclusive, com os profissionais, com as pessoas nos bastidores, de que não dá para eu cobrar uma apresentação de excelência, porque, infelizmente, a gestão financeira da cidade de Taubaté não é feita com excelência. Então, essa apresentação não vai refletir o que a gestão não tem capacidade de mostrar. Com todo respeito, fica parecendo um jogral, em que alguém prepara a apresentação de PowerPoint, o aluno mais dedicado, ou que manda em tudo, no caso da Prefeitura de Taubaté, a Secretaria de Finanças, que é que cuida de tudo mesmo. E eu sei que vocês não podem falar isso, secretários, mas às vezes vocês se denunciam, como o Dr. João Hebran, que te antecedeu, falou aqui em alto e bom tom que pegou a apresentação e se assustou com o número, porque ele só teve acesso a ele quando viu essa apresentação, não foi ele que elaborou, que preparou, que fez, porque não tem autonomia financeira para isso. Então, infelizmente, só queria fazer esse registro mesmo, não deixar nenhuma questão, mas que da próxima a gente possa trazer mais números para discutir a qualidade do serviço da cidade. Muito obrigada. Vereadora Vivi. Boa tarde. Boa tarde. Eu vou concordar em partes com a vereadora Lorene, no sentido de ter a explanação em valores. É importante mostrar, sim, em slide, os acontecimentos da secretaria, até porque nós estamos falando de uma secretaria que ela trabalha com ações e não matemática. Né? Então, a gente vai mostrando, através do slide, os acontecimentos na secretaria. E seria importante se tivesse abaixo de cada figura o valor investido em cada ação. Acho que contribuiria com a fala da vereadora. Mas que é importante a gente mostrar que é a secretaria que está fazendo a diferença. A gente viu a secretaria que nós tínhamos na época de Roberto Peixoto, que não funcionava. Nunca tivemos um centro cultural de verdade. Nós tínhamos, era uma vergonha na cidade o que a gente tinha. Agora a gente tem um secretário que faz as coisas acontecerem. Inclusive, a vereadora é participativa, encaminha emenda, tudo. Ela gosta da cultura. E o que acontece? Também nós, como vereadores, a gente tem o poder de que... o que tiver dúvida aqui, a gente pode fazer um requerimento, um ofício e pontuar as nossas dúvidas a respeito do valor. Não precisa necessariamente ter... Quantos minutos aqui que ele tem, ô presidente, para explanar? 10 minutos é difícil falar nas atividades, nos investimentos colocados e nos seus valores. É muito pouco tempo para vocês explanarem isso. Então, a vereadora é uma fiscalizadora, ela tem total acesso a pedir tudo destrinchado o valor de cada ação. E não ficar expondo aqui de maneira jogral, que eu achei totalmente absurda esse termo que ela usou. Eu acho que a gente tem que ter respeito. Tirando também a competência do secretário de saúde, porque ele é secretário de saúde, ele é médico, ele não é formado em conta pública, como ela é. Então, tem que ter um certo respeito, né, de poder olhar a atividade de cada um. Eu, às vezes, não sou tão boa em conta pública, mas eu sou boa em outra coisa. Nós somos pessoas diferentes. Se a gente colocar o dedinho ali, nenhuma digital vai dar igual. Cada um com seus talentos. Então, eu acho importante a gente deixar aqui esse respeito para que a gente continue aqui a nossa ação. E a vereadora, como eu, como qualquer outro vereador presente aqui, se tivermos dúvida em alguma categoria de valores, eu acho importante a gente solicitar. Tenho certeza que irá ser respondido. Mas, não tiro a razão da vereadora, só deixando, que seria importante, sim, vocês poderiam aproveitar do slide e ir colocando os valores debaixo de cada figura, até para a gente ir somatizando e vendo se a gente consegue também chegar a um determinado valor correspondente ao número de valores doado para a secretaria para fazer uso do trabalho. Mas condenar, pontuar o trabalho de vocês não tem condições nenhuma. Vocês estão fazendo um trabalho diferenciado, um trabalho bonito. A Secretaria de Turismo e Cultura vem funcionando na cidade de Taubaté desde que o prefeito Ortiz assumiu a Prefeitura Municipal. Mas dessa maneira, de 3 anos para cá, nunca nós vimos. É a primeira vez, tá? Então eu deixo aqui o meu apoio, o meu agradecimento. Vou analisar também as figuras e, se for necessário, também vou solicitar
a parte de contabilidade e deixa essa sugestão que você leve ao secretário ou à pessoa que teve a boa vontade de montar esse slide e vir apresentar para os vereadores a prestação de conta. Mas que fique aí, se possível, os valores colocados em cada gasto especificamente para que não haja nenhuma dúvida. Meu muito obrigada. Sem dúvida. Obrigado. Obrigado, vereadora Vivi. Peço, eu faço coro à vereadora Vivi. Vamos lá. Eu vejo que aqui você tem que explanar, sim, toda a parte fiscal. Eu acho que falta mais detalhamento da parte fiscal. Estava conversando até com o Antônio aqui. Falta essa aí, mas isso aí a gente teria que estar falando diretamente com o Márcio Carneiro. E sei que o Márcio Carneiro está num projeto importantíssimo no momento, que tem que ser finalizado até amanhã para trazer recurso para a cidade de Taubaté. Esse é o motivo do secretário também não estar presente e o senhor está fazendo o papel dele. E dentro da... Eu não me importo com 73 ou 80 slides da cultura, porque eu vejo que a cultura está acontecendo na cidade de Taubaté. E aí quando você faz 415, aí vão meter o pau que nada acontece na cidade de Taubaté. Então, infelizmente, quando se tem muito, reclama que se tem muito. Quando se tem pouco, reclama que se tem pouco. Estamos fazendo muito com pouco. Muito, muito com isso. Pouco. Aí eu ia chegar no... Vocês estão fazendo muito com pouco. E a dona Odila teve que sair, correr um atendimento na prefeitura. E uma das coisas que eu tenho batido sempre, a LDO já está conosco aqui, novamente o orçamento de vocês irá diminuir. E é uma coisa que a gente tem batido bastante em cima. Eu tenho deixado emenda, só o ano passado eu deixei 170 mil reais de emenda para a Secretaria da Cultura. Tá? Então, a gente tem ajudado bastante a Secretaria da Cultura nesse sentido. Então, por exemplo, quando o senhor cita aqui aquelas placas turísticas, emenda parlamentar do vereador Dentinho. Exatamente. Tá? Então, assim, Dentinho, Douglas e Digão, se eu não me engano. Não, Dentinho e Digão. E aí assim, tem lá, poderia vir o quanto foi gasto de emendas parlamentares, e que daí tem o detalhamento melhor. Então, essa explanação, ela se faz necessária, esse conteúdo, mas como a vereadora Vivi falou, um detalhamento, sim, isso aí é necessário se fazer, tá bom? Mas parabenizo todo o trabalho e dá os parabéns para o Márcio e o que a gente puder ajudar na cultura, você pode contar conosco. Obrigado, Pércio. Nós que agradecemos e estamos à disposição para os maiores esclarecimentos com relação à conta e o fechamento de todo esse quadrimestre para vocês. Obrigado. Passamos à próxima secretaria. Convidamos o gestor Edu Chaves, representando a Secretaria de Desenvolvimento e Inovação. Boa tarde a todos. Boa tarde ao vereador, presidente da casa. Boa tarde aos vereadores presentes, aos telespectadores. Vamos apresentar as metas fiscais da Secretaria de Desenvolvimento de Taubaté. Nós temos o programa 6007, que é a gestão de políticas de desenvolvimento, com duas ações. A 2363, desenvolvimento e inovação, com valor para o quadrimestre de R$ 661.933,76. O adiantamento é apenas adiantamento de despesas de R$ 1.397, um total de R$ 663.334. Especificando melhor aquela despesa de 663, nós temos 590 mil em pessoal em cargo, 73 mil em outras despesas, investimentos não tem valores ali, apesar de não ter valores em reais, nós temos, podemos contar investimentos com parcerias que às vezes realizamos, né? Especificando melhor aquele 73, nós temos aí os serviços técnicos profissionais, que é ao leite de consultoria, que nós damos consultoria na área rural, 22.930, temos o déficit atuarial, com 22 mil também, que foi feito, e outros gastos gerais da secretaria. Combustíveis, telecomunicação, serviços judiciários, etc. Do total da dotação de 2.269.000, já houve 29,23% liquidado no quadrimestre, que seria aquele valor de 663, 334 e 12.
os trabalhos que são contínuos, alguns, né, como a área rural que eu tinha comentado, que é aquele valor de 22 mil que já faz, um tempo que nós aplicamos, as parcerias com outras secretarias, como a merenda escolar, que nós temos a parceria com a Secretaria de Educação, aqueles investimentos que a gente fala que não houve em valores, mas às vezes fazemos investimentos com parcerias, né? Fizemos a realização do segundo Startup Weekend de Taubaté, no processo de consolidação do ecossistema de tecnologia do município, e já estamos programando já o terceiro Startup Weekend. Em parceria também com o Centro Paula Souza, nós disponibilizamos 360 vagas para o balcão de empregos, para o pessoal desempregado da cidade, que temos gestão de pequenos negócios, automação hidráulica, desenho técnico, etc. Houve o segundo Fórum de Desenvolvimento Econômico de Taubaté, onde a Volkswagen fez uma apresentação para diversas empresas de como que elas poderiam serem fornecedoras dela, da Volkswagen. E os trabalhos gerais são realizados, né? Como a Sala Empreendedor, com a abertura das empresas, 800 empresas no período. O SEBRAE aqui, que também é a parceria que nós temos com o SEBRAE, com 1.500 atendimentos, Banco do Povo, que é com o Governo do Estado, o PAT, o Governo do Estado também, e o Balcão de Empregos. É isso, na Secretaria é bem enxuta. Obrigado, Edu. Vereadora Lorene. Bom, Edu, não tenho nem o que falar. Fico triste, dói o coração, não sei o que dizer para você. Não é você que precisa ouvir o que eu tenho para falar. Essa é a nossa condição aqui, ser vereador na cidade de Taubaté, fazer a função com compromisso, não é fácil, né? Porque você não tem que ouvir nada que eu estou falando aqui, porque você não tem a caneta, não tem poder decisório, não é você que cuida do orçamento que você está aqui apresentando hoje, né? Se fosse você, eu tenho certeza também que nós teríamos bons resultados, seria legal. Boto fé na sua competência técnica. Obrigado. Acho admirável, te acompanho. Obrigado. Também desde o primeiro ano de mandato. Obrigado. Vendo seu esforço, sua competência. O que a gente pode citar da sua secretaria foi uma coisa que eu comentei aqui com o vereador João Vidal do meu lado, enquanto você falava. Ontem mesmo, eu estive com um dos organizadores da Startup Weekend. Isso que a gente vê, o que eu vou falar agora, não acontece só na sua secretaria também, não. Acontece em várias. Hoje mesmo, mais cedo também, eu citei um número apresentado na Secretaria de Esportes, por exemplo, de 20 mil pessoas atendidas, são pessoas atendidas por iniciativas da população, pessoas voluntárias, sem um real de dinheiro público, que oferecem esporte comunitário, com ONGs, projetos sociais, enfim, e é um número de 20 mil. Mas apareceu na apresentação das metas fiscais da Secretaria de Esporte. E aí eu comentava, o exemplo que eu vou citar é do Startup Weekend. Ontem mesmo eu estava com um dos organizadores do Startup Weekend. E aí conversando, trocando ideia, ele me falou, eu falei, me conta mais, como é que funciona? E ele me citou, olha, foi assim, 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 nós fizemos isso, captamos assim, elaboramos dessa forma, chamamos tais pessoas, foi feito dentro do prédio da universidade, tinha uma premiação e tal, e a prefeitura não ajudou em nada, assim, né? Sendo bem respeitosa a fala, mas ele, não vou citar quem foi, mas ele falou, a prefeitura não ajudou em nada. Mas aí a gente vê, estou aqui eu hoje, um dia depois desse encontro, e aí eu vejo no PowerPoint da prefeitura, na execução do dinheiro público do povo de Taubaté, que fez parte da atuação da Secretaria, realização do Startup Weekend, que aconteceu dentro do prédio da universidade, que teve como dinheiro de premiação patrocínio privado de empresas, né? Mas está numa das ações que, em tese, realizaram-se com recurso do povo taubatiano, que é o que a gente está aqui para discutir hoje, né? A aplicação do orçamento do dinheiro público. Então, é uma das coisas só que eu quero pontuar, faço questão, como eu disse. Não, não, tranquilo. A gente fez, na verdade, parcerias para poder trabalhar. A fornecimento de lanche, por exemplo, a gente fez através da Comevap, que foi servido lanche para o pessoal também. A hospedagem do presidente da BDI, que teve aqui o Guto, e mais uns
9 ou 10 que vieram de fora, a hospedagem também foi feita através, mas na verdade parcerias que a gente parcerias, tem contato, né? Certo? A Comevap deu lanche. Isso, parcerias. É. O hotel parcerias. Deu hospedagem. Exatamente. Pois é. E a gente está aqui falando do orçamento da cidade de Taubaté, né? Que, então, eu não tenho dúvidas dos esforços e trabalhos de vocês. Mas quando eu faço esses posicionamentos, cansados até, mas eu me animo sempre. A população me anima todos os dias com... Graças a Deus. E aí, com reconhecimento. E aí a gente enxerga que dava para ser muito melhor. Dava para ser muito melhor. Porque, poxa, se só com a parceria, sem gastar um real, porque Startup with Candy, que está aí como uma realização, não se gastou um real, a não ser o salário do funcionário, que é você, o Armando, sei lá quem foi, que deu a sua força de trabalho ali para ajudar a acontecer alguma coisa, né? E aí a gente não consegue ver também de forma detalhada que resultados práticos, né, a gente tem na cidade, nas políticas públicas. É claro que coisas boas acontecem, é claro que nós temos avanços, afinal de contas, não dá para não ter avanço com R$1 bilhão fazendo manutenção da prefeitura todo ano, né? Era absurdo, seria um caótico se não tivesse melhoria nenhuma, resultado nenhum, ponto positivo nenhum para citar, com R$1 bilhão na conta para ser gasto para fazer as políticas públicas. Mas, como eu gosto de repetir, eu estou aqui fazendo críticas para melhorar, porque a gente sabe do potencial da cidade. E o tema da sua pasta tem causado problemas para a nossa população, porque é a geração de emprego, de renda, o desenvolvimento econômico, e infelizmente a gente não vê nas metas fiscais, no orçamento empregado para essa finalidade, resultados práticos que melhorem o emprego da população taubatiana. Mas é isso, muito obrigada. Vereadora Vivi. Ô, Edu, eu estou olhando aqui. Está bem explanadinho os valores gastos. Inclusive, aqui, se a gente olhar do lado aqui, o secretário teve cuidado. Deixa eu colocar meu óculos, porque não estou enxergando mais de perto, letra pequena. Ele teve cuidado de colocar todos os gastos aqui no cantinho, combustível, lubrificante, serviço de telecomunicação. A gente tem que tomar cuidado com o seguinte, né? Menos é mais. A gente está próximo aí a ano de eleição e nada vai estar bom mesmo. Nada vai estar bom. O que diz é a pesquisa aí na cidade. 75% de aprovação do trabalho do prefeito. Nós nunca tivemos uma cidade tão avançada e tão evoluída como a gente está tendo. A vereadora Lorene está cansada. A vereadora Lorene é uma vereadora nova. Não está na hora de estar cansada ainda. Eu ainda tenho a rádio para pegar a demanda, não estou cansada, estou a 1000 por hora. Estou no pique aqui. Fala para ela que diz o Capitão Nascimento. Está cansado, pede para sair. A gente não pode cansar nunca. A gente tem que continuar o nosso trabalho árduo aqui. A gente está aqui para isso, a gente foi colocado aqui dentro dessa casa pelo povo para trabalhar pelo povo sem cansar, incansavelmente. E não ficar usando discursos repetitivos. Eu não tenho o que falar de sua secretaria, Edu. Não tenho o que falar, então vou inventar. Essas são as minhas considerações. Obrigado, vereadora Vivi. Vereador João Vidal. Edu, boa tarde. Boa tarde, vereador. Eu faço das palavras da vereadora Lorene as minhas. É uma pena. O que eu vou falar para você, Vivi? A Secretaria de Desenvolvimento e Inovação em Taubaté tem orçamento para pagar salário. Secretaria de Desenvolvimento e Inovação em Taubaté não tem política, não tem projeto, não tem realização, vereadora Vivi. Não há o que mostrar. Agora, se o vereador criticar, fazer uma crítica e levar nas costas uma crítica apaixonada dessa, emotiva, dizendo, acusando ela de cansada, sabe? Eu já disse na tribuna recentemente, eu perdi esperança já, porque a gente tem bom relacionamento, o secretário é um lorde, é elegante, um cara bacana, educado e tal. Mas eu recaio de novo, se o prefeito quisesse uma agenda desenvolvimentista para a Secretaria de Desenvolvimento e Inovação, aconteceria. O prefeito não quer. O prefeito não quer. E daí, Vivi, a gente tem que se constranger na cidade, porque nós estamos mantendo lá uma estrutura de secretaria que não tem projeto, não tem política.
o que as metas fiscais da Secretaria de Desenvolvimento e Inovação são para bancar lubrificante, né, gasolina do carro do secretário, papel, clipes, computador. É isso. Isso é constrangedor para mim que sou vereador. Se eu não falo no registro aqui, eu me incomodo. Ao mesmo tempo que é super desconfortável registrar, falar isso para quem não tem que ouvir. O Edu não tem que ouvir isso. Um servidor exemplar. Quem tem que ouvir isso é o prefeito. Espero que chegue nele, né? Porque ele não está mais preocupado com isso. Eu invoco de novo o vôlei. Invoco, por exemplo, a fanfarra. Fanfarra é exemplo. Ele quis que a fanfarra desse certo. Investiu, os profissionais que lá estavam, o Pércio é um, tal, deram forma a isso. Ele quis que o esporte desse certo. Foi lá o esporte, os profissionais que lá estavam, deram cabo a isso. Se ele quisesse que Taubaté tivesse uma agenda de desenvolvimento e inovação eficiente, era só ele querer que os profissionais que lá estão dão conta de fazer isso. O fato é que não existe. Agora, o vereador está mais preocupado em defender o prefeito e ficar falando de legado do prefeito e não ser técnico, né, é com vocês. Nós estamos aqui para escutar do governo e tecer as nossas considerações. Daí a gente escuta o governo, tece as considerações. A vereadora critica a minha colega, critica a opinião que ela tem com relação ao que foi apresentado. Mas eu entendo. Estão todos aí, no fundo, está todo mundo preocupado, todo mundo não, né? Preocupado se vai ter espaço na grande chapa do prefeito para ver se consegue voltar a ser vereador ou não. E para isso, para ter espaço lá, tem que ser agradável ao prefeito. Eu e a vereadora Lorene, posso falar por ela, não estamos preocupados em ser agradáveis ao prefeito. Nós estamos preocupados em ser agradáveis à verdade, à coerência, à lógica, à população. É isso. É isso que faz minha consciência tranquila para relaxar em casa. Agora, respeito. Cada um escolhe o caminho que escolhe, né? Quer analisar o que o governo apresentou, analise. Quer analisar a opinião que a vereadora tem sobre o que o governo apresentou, faça também, mas depois... Não, você não tem que concordar com ela, Vivi. Você tem que... Obrigado, vereador Vivi, pela sua opinião compartilhada. Edu, infelizmente é assim. Tem mais coisa a ser feita. Mas também a gente vê que o outro lado não sabe. Nós sabemos. Talvez o senhor não esteja autorizado a dar nome, tudo mais. Não vou colocá-lo nessa saia fria. Mas nós sabemos de novas empresas que estão vindo se instalar aqui em Taubaté, de tecnologia, robótica e tudo mais. Sim. Então isso a oposição não busca saber. A oposição só quer bater, bater, bater. Quando vem dizer que os vereadores todos estão querendo ir na barra do prefeito para se candidatar o ano que vem, tem vereador que usa o seu mandato só para fazer campanha eleitoral. Usou na parte da manhã o minuto dele para fazer campanha eleitoral, usou um minuto agora para fazer campanha eleitoral. Então não vem discutir metas. Eu não vi o mesmo vereador até agora discutir uma metas e dados. Se está mais, se está menos. Vem fazer campanha eleitoral, como usou o seu mandato para fazer campanha eleitoral para governador. Nas suas falas foi toda, metia o pau no governador para defender outro. Então cada vereador aqui dentro usa o seu mandato de uma forma coerente. E é um barato. Ataca-se um, defende-se o outro. Então eu não sei o compartilhamento dessa amizade, do que acontece. Mas infelizmente vi isso. Nós sabemos, sim, que o trabalho pela sua secretaria é feito. Nós sabemos da crise financeira pelo qual o Brasil passa e sabemos das duas empresas de tecnologia robótica e tudo mais que estão vindo se instalar em Taubaté. Mas não buscam, talvez, esses dados para comentar. É mais fácil eu bater, porque daí eu apareço. Hoje eu tenho que vender o que é ruim para amanhã me candidatar ao Poder Executivo e mostrar, olha, eu sou a solução porque lá era ruim. Lembra que eu apontava só o ruim? Então, eu acho que eu vejo muito assim. Tem mais coisa que dá para ser feita? Eu também vejo que tem. Nós sabemos que sim. Não estou passando a mão na cabeça de tudo. Tem, mas também tem coisa sendo feita. E tem empresas vindo dentro de uma crise em que o Brasil está passando. Não é a cidade de Taubaté.
É o que o Brasil está passando. Então, eu vejo que tem mais investimentos sendo feitos. Como foi colocado da startup, tem horas que vem aqui, o Poder Executivo tem que buscar parcerias para poder ajudar o Poder Público. Quando o Poder Público ajuda a parceria, ficou muito fácil, só foi na parceria e não mostrou o resultado. Sabe, é aquela oposição rachada, crítica, que só estou aqui para vender o difícil e amanhã eu sou candidato ou candidata ao Executivo e eu estou mostrando o que é a solução. Mas é só essas minhas considerações. Agradeço a sua explanação. Obrigado. Obrigado. Passa a palavra agora ao Dr. Paulo Fortes, secretário de Meio Ambiente. Bom, boa tarde a todos, né? À mesa, aos vereadores presentes, né? Então, agora chegou a vez da Secretaria do Meio Ambiente apresentar também as suas despesas nesse quadrimestre de janeiro a abril. Então, no caso da Secretaria do Meio Ambiente, né, nós temos ali 530.432 mil reais, né, liquidados, que está separado, né, em 77.051 em outras despesas correntes e pessoal em cargos sociais 426.381,66 centavos, né. Então, esse foi o montante que foi liquidado nesse primeiro quadrimestre. Aí eu tenho aqui as outras despesas referentes aos 77 mil, né? Então, nós temos lá outros serviços de terceiros, pessoas jurídicas, aporte para cobertura de déficit atuarial, combustível, lubrificantes, automóveis, restituições de plano de saúde, serviços de telecomunicações, despesas de teleprocessamento, material de expediente, diária no país, material de bem ou serviços, locação de máquinas e equipamentos. E como é que se ocorreu essa distribuição, né? Então, nós temos ali os 500.003, que foi gastos nesses quatro meses, e eu tenho agora ali 3.146 mil reais, né? E dentro daquele valor está ainda embutido um valor de 1 milhão, que é justamente para a gente fazer o plano diretor de meio ambiente no município de Taubaté, que está em processo de licitação. Que na próxima apresentação daqui de quatro meses, aquele 3 milhões vai estar saindo esse valor, né? E nesses 503 mil que foi gasto, né? Eu tenho ali também já uma parte que foi consumida para a gente poder pegar, adquirir as espécies de cerrado, que são umas espécies de plantas especiais, para a gente poder fechar o reflorestamento do Parque do Itaim, que justamente está numa área de transição de cerrado, e com isso a gente consegue atender uma demanda do plano municipal de Mata Atlântica, que foi feito ano passado. Então, esse recurso foi direcionado para essa unidade de conservação. E, nesse ano, uma boa parte desses recursos, né, foram aplicados no plantio de áreas. Quando a Associação de Bairro nos procura, a gente programa e vai fazer o plantio dessas áreas e acaba fazendo a revitalização desses locais com plantas nativas, né? Ou frutíferas aqui na cidade, né? Então, nós temos aí vários exemplos, né? Praça do Cruzeiro, Alto São Peredo, plantio na Escola do Trabalho, no CECAP, plantio no campo do bairro Jardim do Sol. Isso é tudo demanda da população. E aqui a quantidade de mudas doadas, né? As pessoas entram com pedido e a gente cede as mudas e retira-se lá no Parque do Itaim, no viveiro do Parque do Itaim. Aqui algumas ações que foram feitas nessas datas comemorativas, Semana da Água. Aí uma série de ações com as escolas municipais, né, ou não, que nos procuram, né, lá no Parque do Itaim. A Semana da Água ainda com aquele peixe ali que é o papa plástico, né, que agora vai fazer parte do projeto Planeta Taubaté. Então, ainda da Semana da Água, aqui uma palestra lá na Faculdade Anhanguera sobre a barragem, impactos ambientais. Fizemos umas simulações de barramentos de Taubaté para a população, em função daquele problema de Brumadinho, né? Então, nós fizemos uma apresentação também a esse respeito para os alunos interessados na temática. E aqui
esse programa ambiental, né, institucional, que é o Planeta Taubaté, onde praticamente a Secretaria do Meio Ambiente, junto com a Educação, estão fazendo uma parceria bastante grande nesse sentido, né, nessa ação, junto com a Eco Taubaté também. Né, então, é um trabalho que está tudo concentrado, todas as ações ambientais serão concentradas nesse programa grande, né, que é o Planeta Taubaté. É, justamente, Fórum Municipal de Educação Ambiental. Hoje, lá na SEMA, estão reunidos todos os professores para fechar o programa de educação ambiental municipal, que depois virá para a Câmara, para virar lei. Então, hoje, eles estão fazendo o fechamento desse projeto. Né? E esse trabalho está muito ligado a essas escolas. Né? São mais de 20 escolas municipais que já estão recebendo essa ação. E até hoje, nós já começamos com 10 escolas. Né? Inclusive, até... uma boa parte desses recursos também vem da vereadora Vivi, que através da sua emenda impositiva, né? Então já está acontecendo também, né? Essas já são algumas escolas que agora no Dia do Meio Ambiente, na semana que começa agora, a Semana do Meio Ambiente, eles vão estar apresentando esses projetos, alguns resultados já promissores, né? Então, e a gente vai retomar depois das férias outras escolas para fechar o ciclo todo, né? Então, isso faz parte desse grande programa, que é o programa Planeta Taubaté. E também nós temos aqui os processos de fiscalização. Então, até esse momento, realizamos 25 notificações. Agora, a Secretaria do Meio Ambiente tem 2 fiscais ambientais. Está se estruturando, já está estruturada, né? Então, provavelmente, né, irão aparecer mais, né? E aí a gente vai poder corrigir esses problemas, né? Para evitar qualquer problema ambiental no município. E aqui a quantidade de processos analisados, né? De janeiro a abril. Então, essas são as ações da Secretaria do Meio Ambiente. E agora nós estamos praticamente elaborando a lei do licenciamento, porque a Secretaria do Meio Ambiente vai fazer licenciamento ambiental. Já estamos elaborando o decreto, já está sendo analisado, e também a lei logo vai chegar para vocês, para a gente executar esse serviço para a população de Taubaté. Então, médio e pequeno impacto será realizado pela Secretaria do Meio Ambiente de Taubaté. Então, é uma forma até da própria Secretaria do Meio Ambiente ganhar musculatura, né? E ter uma força bastante, até nessa questão do no futuro, quem sabe os recursos serão maiores, né? Mas estamos fazendo aquilo que dá para a gente fazer, né? Com bastante gosto, né? E muito obrigado por todos aí. Vereadora Vivi? Sem dúvida nenhuma. Sim. Obrigada. Agradeço. Secretária, agradeço também, ok? Agradeço a presença dos secretários. Paulo Forte, agradeço aí do Chaves, Marco Antônio, ao Pércio, o secretário de saúde que esteve aqui, a Isabela que está conosco até agora, todas as assessorias aqui presentes, a vereadora Vivi. Não havendo mais nada a se tratar, declaro encerrado na tarde de hoje essa audiência pública. Obrigado.